Está no ar Jornal da Câmara. Olá, muito bom dia. Começa agora mais uma edição do Jornal da Câmara, com a apresentação de Priscila Radiguieri e Lincoln Salazar. Os trabalhos técnicos são de Marcos Rosa e a produção de Amanda Mendes. Confira os destaques desta edição. Publicada a lei que prevê transparência em tarifas do SAI e do transporte. Vereador cobra melhorias para ruas próximas ao córrego Itapemirim. Orçamento 2024 entra em fase de emendas parlamentares. Voluntários de entidades de combate ao câncer serão homenageados em sessão solene. Confira ainda os destaques da sessão ordinária. E a entrevista com o vereador Ítalo Moreira. Foi publicada no Jornal do Município a Lei número 12.894, de autoria do vereador doutor Hélio Brasileiro, do PSDB, determinando que os cálculos das tarifas do SAI e do transporte coletivo urbano sejam divulgados da forma mais transparente possível. A nova norma assegura os direitos à publicidade, transparência, acesso às informações e o detalhamento sobre os custos e base para a formulação das tarifas como um mecanismo de fiscalização e controle dos gastos públicos. Os dados deverão ser divulgados por meio de conexão de fácil acesso, como explicou o autor à Rádio Câmara. Na verdade, essa lei foi nosso projeto de lei, agora sancionado, virou lei. Ela é simples, direta e objetiva. Ela faz parte do nosso pacote de anticorrupção. Desde o primeiro dia do nosso mandato, trabalhamos sempre na questão da transparência e no combate à corrupção. Uma das formas de se combater os abusos, eu não estou falando de um governo específico, desse governo, do anterior, do próximo, mas de todos os governos, porque quando nós passamos por aqui, nós queremos deixar um legado para a prosperidade para o futuro. É muito simples. Nós pretendemos fazer com que todo e qualquer reajuste de tarifa do SAI ou da URBIS ela tenha que ser justificada. Não se Admite que um transporte público ou as tarifas públicas de água e esgoto visem a lucro. Não. Nós já pagamos tributos e pagamos muitos tributos, não são poucos. Nós temos esse sócio que é o Estado do lado da gente que nós temos que sustentar e o que nós queremos em contrapartida é serviço público de qualidade. A partir do momento em que a população tiver acesso ao site e souber, uma vez ocorrendo um reajuste dessa tarifa. Quais foram os cálculos? De forma bem simples, de uma forma muito didática e de uma forma de fácil acesso, como disse no site, é uma forma de trazer transparência e você, cidadão, entender por que é que você está pagando um aumento a mais. Veja você que a inflação existe, as prestações de serviço, os insumos, as manutenções de equipamento. Tudo isso daí, obviamente, aumenta de preço. Então se justifica que, em havendo um aumento de tarifa, e quero deixar claro aqui que não estou defendendo o um aumento de tarifa, muito pelo contrário, eu gostaria que não tivesse inflação e não tivéssemos reajustes. Mas uma vez ocorrendo esse reajuste, nós vamos ter que mostrar para a população por é que ele foi feito e justificar que foi, única e exclusivamente, um respasse inflacionário e não um aumento real que venha a aumentar lucro, que não é para ter, que venha a aumentar lucro para a empresa pública. Isso aí, ouvimos aí o vereador doutor Hélio Brasileiro e já estamos com o nosso convidado aqui no estúdio, né, Lincoln? Hoje nós vamos conversar aqui no Jornal da Câmara com o presidente da Comissão de Ciência e Tecnologia da Casa, o vereador Ítalo Moreira. Olá, vereador, seja bem-vindo. Obrigado, Priscila, obrigado, Lincoln, pela oportunidade, a todos que nos acompanham aí através da rádio Câmara, vereador e nós como citamos aqui na abertura, né, o senhor da Comissão de Ciência e Tecnologia da Casa, né, uma área que o seu mandato tem grande atuação, né, inclusive já aprovando diversas leis, né, lei de cidades inteligentes e lei sobre as startups, né. E a gente gostaria de saber do senhor é, ontem também um importante evento aqui no Parque Tecnológico, né. A gente gostaria de saber do senhor como Sorocaba avançando nessa questão das cidades inteligentes? Olha, a gente está começando a, a caminhar né, nesse sentido. tivemos Fomos a primeira cidade do estado de São Paulo a aprovar a lei de sandbox, inclusive da nossa autoria, com a parceria do prefeito, fez o decreto que era importante para regulamentar a lei. É, nós aprovamos aqui, como você colocou, leis é, de startups, reduzindo o ISSQN. Impostos para atrair mais empresas de tecnologia para cá de inovação. O é, um marco é, municipal das startups, que é importante, coloca a questão do poder público fazer comendas tecnológicas, mas a gente ainda precisa avançar muito. Ontem nós tivemos a oportunidade de inaugurar aí, é, o laboratório da indústria 4.0, né, com várias tecnologias, onde as empresas poderão expor ali produtos, etc. É, é importante é, é, esses tipos de movimentos. É, Para a gente ter na nossa cidade, mas a gente precisa construir ainda mais. Tem cidades, é, principalmente no sul do país, né, é, que estão mais avançadas nesse sentido, e a gente precisa acelerar, aí, é, seja aprovações de lei, de legislações, construções, por exemplo. A gente tem uma, um déficit aí de 400 mil programadores no Brasil. Né? A gente tem a missão, inclusive, dia 17 de novembro, a gente deve inaugurar. Na Zona Oeste, em parceria com a Elevar, é, o primeiro Fab Lab público, um hackerspace, né? para dar curso de programação e robótica é, para as pessoas, capacitar as pessoas. Esse na Zona Oeste, e em breve também vai ter o da Zona Norte, lá na região do Maria Eugênia, né? acredito que no prédio do CIS Maria Eugênia, onde também vai poder capacitar essas pessoas para a gente ter mão de obra qualificada para ocupar esse espaço e também. É fomentar o próprio empreendedorismo ali para que surjam mais startups, novas tecnologias, novas soluções. Né? E Sorocaba, a população é extremamente criativa. Daqui, nós temos a Indus, que é uma grande empresa de tecnologia, está aportada em Sorocaba. Nós temos, é, na, na parte de, de software, né? na parte Hider tem a Flex e várias outras empresas aí é, que têm um grande potencial. e Sorocaba, por exemplo, é as, as duas únicas empresas... É, que fabricam fibra ótica em toda a América Latina, é, as duas estão aqui em Sorocaba. Então, assim, é, Sorocaba tem é, essa pujança por natureza, a gente, mas a gente precisa dar uma acelerada nessa evolução. É, e o, pre, o vereador, inclusive, Priscila, a gente está hum. falando assim de cidades inteligentes, tem algumas é, utilizações plá, é, práticas né? dessa questão da, da tecnologia, da inteligência, como a proposta do senhor do uso dos semáforos inteligentes com auxílio da inteligência artificial, como é que funciona isso? Tem, é, tem a possibilidade de você é, colocar sensores ou até mesmo o próprio vídeo de monitoramento é, nos semáforos, onde a inteligência artificial ela conta o número de veículos hum. e libera e, e... E libera o, o semáforo de acordo com esse número de veículos. Muitas vezes, por exemplo, a gente está no semáforo em Sorocaba, você vê um semáforo lotado né, num, num farol uhum. vermelho e um semáforo verde, e, e sem ninguém, sem nenhum carro, sem nenhum veículo transitando. Então a, a, o, o semáforo inteligente ele melhoraria essa situação. Uhum. Existem também situações é, que vão além, por exemplo, a possibilidade de, é, de colocar até mesmo em, em internet das coisas E o IoT uhum. né, que eles falam é, em, em ambulâncias, por exemplo E outros carros oficiais como veículos policiais, da guarda Que quando uh, esses veículos estão uh, com sirene ligado E chegam uhum. perto do semáforo Automaticamente eles já uhum. vão mudando o, o semáforo Para favorecer esse veículo né? Então é, é mais uma possibilidade aí de um semáforo inteligente integrado, por exemplo, com a internet das coisas, né? IoT. Legal, vereador. Eu gostaria que o senhor explicasse também para quem nos acompanha a sua sugestão à prefeitura por meio de indicação da implantação de um chatbot, é assim que fala, para atendimento de demandas dos munícipes. Isso já acontece na Prefeitura de São Paulo, né? Como que funcionaria, vereador? Então, é uma maneira de otimizar o atendimento. Hoje a prefeitura tem atendimento. É o 5.6 é que, às vezes, por falta de servidor, a gente tem limitações. Às vezes, a pessoa liga lá e não consegue... Dependendo se tiver um pico de demanda, não consegue falar na hora. Tem um site para fazer, é... mas temos a facilidade hoje em dia do WhatsApp, né? E, às vezes, é. a pessoa quer uma informação, etc. E com esse... o com um chatbot, é um robôzinho, ele conversa com a pessoa, né? Ele consegue... É, captar as demandas, hoje muitos é, tipos de serviços principalmente serviço bancário, ou até mesmo operadores de celular, utilizam os chatbot, o chatbot né, uhum. para conversar com as pessoas. Então, ele é, capitaliza as demandas, tira a dúvida das pessoas, dá um encaminhamento para o munícipe. Então, é, seria interessante o custo-benefício que essa ferramenta traz, tanto em otimizar o serviço público, né? É melhorar o atendimento também às pessoas, o acolhimento, e ao mesmo, também, ao mesmo tempo, trazer economia. Né? A sugestão é o atendimento pelo WhatsApp, então? Todo mundo tem WhatsApp? Funcionaria pelo, funcionaria né? pelo WhatsApp. Tá, né? a, a, a Prefeitura de São Paulo, inclusive, já vem utilizando essa plataforma, ela é, bem, hum. ela é bem robusta. Então, se você tem uma dúvida, se você quer pedir uma, uma demanda para a Prefeitura, uma roçagem, uma um então, tampa-buraco, então tudo ali você consegue ou tirar uma dúvida, olha, uhum. eu tô com o é, IPTU atrasado, onde que eu vou para regularizar isso? Uhum. Ou é, diversas dúvidas que, que a pessoa possa ter. A, a, o Calendário de chatbot. vacina. Calendário de vacina. Uhum. Então o chatbot pode ser utilizado uhum. aí de uma maneira é, bem interessante né? para auxiliar e melhorar o serviço público. Apareceria um menu com os principais serviços ou demandas ou a pessoa pode até enviar uma pergunta no caso, Exatamente. Né? Tem os, os menus, né? As provocações, mas também ele ele responde, né? A, se você manda a pergunta, ele automaticamente, baseado no, na, nas palavras-chave que você colocou, ele vai te responder alguma informação, etc. Né? Existe inclusive a possibilidade de usar a inteligência artificial, né? É, tem até um amigo nosso aí o o Celso que desenvolveu uma ferramenta desse tipo, né? uhum. para serviços, né, mas poderia ser aplicado também para o o que é uma ferramenta até mais eficiente que a de São Paulo. A de São Paulo não, não, usa, não usa inteligência artificial. Eu acredito que se utilizem sistema de big data, né? uhum. mas existe também essa aplicação de inteligência artificial para deixar ainda mais dinâmico ainda e mais acolhedor do serviço, né? e mais abrangente. Uhum. É verdade, Priscila, a gente vê esse uso né, da tecnologia, né? Normalmente a gente só ouve falar né? e é. aplicada nos Aplicado. serviços públicos no dia a dia do cidadão, né? algo que faz a diferença. Como faz a diferença também? E aí foi um trabalho grande do Sim. mandato do vereador Ítalo né? para trazer esse curso, né? que todo mundo fala aí né? a primeira universidade, a primeira faculdade da zona norte da cidade, né? FATEC implantando um curso de manutenção de aeronaves no aeroporto, né, vereador? Eu gostaria que o senhor falasse dessa conquista né, aqui para nossa cidade desse curso. É, né? é extremamente importante a gente ter o segundo maior é, aeroporto de manutenção de aeronaves executivas do mundo, porém, a gente não tinha formação de mão de obra. De ensino superior, né? é, em muito menos pública. Então nós tínhamos essa grande dificuldade. Então, desde o início do mandato, desde 2021, quando a gente captou essa demanda, a gente fizemos indicações para o é, Instituto Federal, para o próprio Centro Paula Souza. Nós não obtivemos sucesso, mas não deixamos de correr atrás e ficamos correndo durante o mandato. E no final de 2022, enviamos Novamente, uma indicação: e o Centro Palaçouza manifestou interesse é, no curso, e em paralelo a isso, a gente descobriu é, que havia no Guarujá uma ETEC que tentou criar um curso de, de manutenção de aeronaves, só que um ensino técnico. Só que a ANAC, a Agência Nacional de Aviação Civil, não tinha autorizado a, o, o curso por ser e técnico. Então estava todo um equipamento ocioso, que eles estavam lá, aeronaves e tudo mais, e nós procuramos a Fatec Sorocaba. E aí o professor Adilson e todos os professores da Fatec Sorocaba adoraram a ideia e começaram a correr atrás com a gente. E juntamente com eles, nós elaboramos é, uma proposta para o pro Centro Palaçouza que topou a ideia, né? Isso em janeiro de 2023, janeiro, fevereiro, e em março. Depois já dessa positiva do Centro Paula Souza, nós procuramos o prefeito Rodrigo Manga, que abraçou essa causa, né? porque a gente precisava de um espaço uhum. dentro do aeroporto. E, o, e a prefeitura tinha, tem três hangares né? dentro do aeroporto de Sorocaba: um que é do Aeroclube, um que está sendo usado pela Avô, que é a concessionária do aeroporto, e um outro que estava ocioso, sendo usado para guardar é, inservíveis e tal. E nós pedimos esse hangar que é grande hum. né, para o prefeito, ele, ele topou a ideia. Então, começamos aí a confeccionar a quatro mãos é, nosso gabinete, a FATEC, juntamente é, com o gabinete central ali na figura é, do Roberto Maia e do servidor Rômulo Foss. Né? Nós construímos ali a, o, o processo administrativo, o PA, né? que, graças a Deus, deu tudo certo, né? todas as questões foram averiguadas, e aí o prefeito é, sancionou o PA, e em breve deve vir um projeto para a Câmara dando a concessão é, do espaço para a FATEC implantar ali, o primeiro curso de manutenção de aeronaves é, de ensino superior da cidade de Sorocaba e vai ser o primeiro polo de uma universidade pública, é, de uma faculdade pública na Zona Norte de Sorocaba. Está previsto para o ano que vem, né? Esse curso. Né? Previsto para o segundo semestre, segundo semestre. É, é, de 2022, até porque o, o primeiro semestre já abriu as inscrições, uh, as inclusive o pessoal. A FATEC tem uma boa oferta, inclusive é, ele, é, ele, a eletrônica automotiva, por exemplo. Uhum. É, no, no semestre passado estava uma vaga por uma, muitas pessoas não escreveram e é um mercado que tem muita oportunidade uhum. né? e, e vários cursos. É fantástico, então o pessoal aí pode entrar aí no site da para fazer o vestibular da, da Fatec, tem vários cursos muito bacanas, inclusive esse é, que está com pouca procura pelas pessoas, né? é, Mas porém uma boa procura pelo mercado, então, uma ótima oportunidade de trabalho aí para ser bem remunerado, bem pago, né? Então vai entrar e com certeza saindo vai ser contratado aí e vai ser bem pago e até mesmo pode criar seu próprio negócio também. Eu lembro que até gerou alguma dúvida, né? Muita gente confundiu esse curso de manutenção de aeronaves, curso de ensino superior, com um curso técnico, né? E, na verdade, é um curso que a gente fala curso tecnológico, né? Mas é um curso de nível superior. E eu lembro que o senhor sempre fala aqui, desde a primeira entrevista que nós fizemos aqui com o vereador Ítalo no Jornal da Câmara, dessa preocupação do seu mandato, do senhor com a fuga de talentos de Sorocaba, né? E aqui basicamente o que a gente via é, na verdade, uma fuga de estudantes, né? Porque os estudantes que se interessavam nessa área tinham que procurar, se não me engano, São único... José, dos São Campos. José dos Campos, né? Tinha que ir para São, por exemplo, várias gerações, né, principalmente quem, porque assim, o maior problema que a gente tem, é as pessoas não conhecem o aeroporto de Sorocaba. Uhum. Eu mesmo só vim conhecer o aeroporto depois que eu virei vereador, principalmente para o professor Geraldinho. É, ele é muito grande e tem várias oportunidades de trabalho. Então, as pessoas conhecem, os pais, né, é, é, do, dos jovens, normalmente trabalhar na indústria automobilística de Sorocaba que paga bem, a, principalmente uhum. as multinacionais que a gente tem aqui desse setor, então uhum. as pessoas conhecem esse ramo, então sempre acabam caminhando, ah, a pessoa quer trabalhar na Toyota, eu quero trabalhar uhum. na Flex, eu quero trabalhar é, nesse tipo de indústria, porque alguém da família trabalhou e não conhece o aeroporto, uhum. porém o aeroporto tem grande oportunidade, então muitas vezes é, essas pessoas que são filho ou conhecem o aeroporto de alguma maneira, acabava para se formar, tinha que ir para São José ou vinha profissionais de lá para cá. Né? e Então a gente tem essa, tinha essa dificuldade. E com a criação desse curso, vai abrir uma grande oportunidade. De, de pronto serão 40 vagas para a primeira turma, pode ser até ampliada para 80. Né? E depois, com o passar do tempo, acredito que vão, vão se ampliar. E não só a graduação, né? mas também é, especializações como pós-graduações, porque a indústria também, é, a aeronáutica, ela, ela é muito dinâmica. Ela tem. Várias outras, é, outras possibilidades, inclusive a, a FATEC já estuda, por exemplo, a criação de um outro curso que tem a ver com a aeronáutica, que é a, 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 o, a questão da manutenção para os vetóis. Os hum. vetóis são uma espécie de um carro voador, é, parece algo de ficção científica, mas em 2025. É, já vai ser entregue as primeiras unidades. Uhum. É, o Vetol está sendo feito pela IVE, que é uma subsidiária, é, um braço da Embraer. Já tem mais uhum. de 3 mil unidades vendidas. Inclusive, em Sorocaba, uh, o, a, a construtora Planeta, junto com o BOS, e em uma empresa de energia solar, que agora que é do, do Luiz, eu esqueci o nome... Ah, eles construíram, por exemplo, uhum. um local onde o IV ele, ele é carregado em energia elétrica, né? onde tem a captação de. É tipo como se fosse um estacionamento, uhum. né? um heliponto ali para para o VTOL pousar uhum. e carregar. Por exemplo, não, não existem ainda as unidades uhum. no mercado, né? mas, já tem mas já existe um, uma Sorocaba. espécie de heliponto em Sorocaba então mas a Fatec a gente já vem conversando com eles porque a gente sempre tem que pensar antes de hum. né, nas, nas oportunidades antes delas acontecerem né é. porque até formar essa mão de obra etc já, já é, vai três anos aí, no mínimo então você já vai criando é, toda a estrutura né só para no futuro já atender aí o mercado e criar essas oportunidades e a gente sair na frente né? porque querendo ou não é competição né a gente está competindo com outras cidades, com outros países, então se a gente sai na frente, Sorocaba acaba se beneficiando disso. Essa, essa questão uhum. de sair na frente, né, Priscila? o vereador Ítalo tem lutado por uhum. isso, né, um dos projetos pioneiros foi o do 5G, né? Regulamentou. Uhum. A implantação do 5G na cidade, né? Sorocaba saiu na frente, né? Porque eu, eu lembro que o prazo era até 2025, 25. né? Então, Sorocaba hoje já é. tem internet 5G em vários pontos da cidade. E a rede vai ampliando, né? Por conta dessa. É, foi, foi importante porque é, existe um, existem duas entidades, né, que é, debatem o tema, né, da regulamentação. Na verdade, era a, a regulamentação de antenas que nós tínhamos na cidade. Ela era ultrapassada. Uhum. Ela inviabilizava a instalação do 5G. Porque as, uh, qual é a grande dif diferença? O 5G, por mais que ele seja 100 vezes mais rápido que as tecnologias anteriores, como 3G e o próprio 4G, é, o sinal dele tem um curto alcance. Né? E então uh, as tecnologias anteriores, grandes antenas, atendiam essa demanda. Uhum. Né? E a legislação anterior ela criava várias dificuldades, falava, olha. Tem que, ter uma, é, tem que ser um lugar que é, seja regular, o terreno tenha a ter é, regularização fundiária, tem que ter 5 metros de distância do muro, etc. Uhum. Várias questões que dificultavam a instalação de antenas. E o 5G, inclusive casa, por exemplo, cidade inteligente, internet das coisas, a, as antenas normalmente são portáteis. Então, são, porque o alcance é curto, então você vai colocando num poste de uma pública, num semáforo. Então, para que é, era uma necessidade para que se instalasse 5G na cidade, precisava aprovar essa legislação, modernizando a legislação. Foi uma lei que a gente construiu, construiu junto com a Anatel, que é a agência reguladora das telecomunicações no Brasil. Né? Então foi bem técnico, a gente construiu junto com os técnicos deles. E também a Ambritel, que é a associação é, das é, funcionárias aí de, de é, operadoras de celular, elas, é, de telefonia móvel, elas exigiam, elas. Elas fizeram um ranking que as cidades que aprovassem primeiro essa legislação eram favoráveis no processo de instalação. Logicamente, a legislação obrigava, primeiramente, as capitais, uhum. né? então elas tinham até 2022 para aprovar essa legislação, uhum. porém, a Sorocaba saiu na frente. Nós fomos a primeira, aprovamos talvez antes mesmo da capital, ou a segunda depois da capital a aprovar a legislação, nós fomos a primeira do interior paulista. E por conta disso, no ranking da Umbritel, nós saímos em primeiro lugar. Inclusive, fizemos uma audiência pública. O, o, o técnico da Umbritel fala sobre isso. E como nós saímos na frente, Sorocaba cai, acabou sendo favorecida. Então, a, a, após, inclusive, a, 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 o prefeito sancionar nossa lei, no outro dia o prefeito inaugurou o, o, o manga inaugurou na, no centro, na Coronel Fernandes Press. Um, uma iluminação pública com sin sinal uhum. de 5G. Foi o primeiro sinal público de 5G é, de Sorocaba e só saiu depois da legislação, até porque é, seria ilegal né, sem a legislação. Uhum. A gente fala muito de ciência e tecnologia não. com o vereador Ítalo, claro, é uma pauta, um tema muito forte no mandato dele, mas ele é muito ligado à questão da cultura também, né, Lincoln, é, não, né, vereador? A cultura e a preservação da memória, da história de Sorocaba, né? Inclusive, o senhor esteve acompanhando o professor Adilson César recentemente aqui na Rádio Câmara, quando nós fizemos a entrega oficial do audiolivro História de Sorocaba para Crianças. Um livro de Aluís de Almeida, que foi publicado pelo Instituto Histórico, Geográfico e Genealógico de Sorocaba. Grande Enfim. História. E o senhor esteve também, recentemente, aqui na Rádio Câmara, com o presidente das Associações Amigos do Mosteiro de São Bento e do Conselho de Defesa do Patrimônio Histórico. Né? O senhor preside uma comissão aqui na casa para tratar desse tema, né, vereador? Como Sim. é que está essa questão? Olha, é uma questão que a gente gosta bastante, né? Inclusive. É, eu acho importante preservar a história. Inclusive, ontem eu descobri, fizemos até um vídeo é, que tem um, um anime japonês muito conhecido, principalmente quem nasceu no final dos anos 80, início dos anos 90, assistiu bastante, conhecido como Super Campeões. Uhum. Né? Que, ou é, Capitão Tsubasa, né conhecido uhum. assim no, no mundo, que é um, é um anime que, de futebol, etc. Né? E você tem o Capitão Tsubasa. Que é o Oliver Tsubasa, que é um, é um personagem, e ele foi inspirado é, em um jogador japonês real que jogou em 1986 no São Bento. Ele era japonês. O Pelé é, conheceu ele criança na década de 70, indicou ele para o São Paulo. Ele veio para o Brasil, esse japonês, e aí ele treinou no. No, no São Paulo, etc. E aí, no ano de 86, veio jogar aqui no São Bento. Então, é uma passagem histórica importante que, às vezes, a gente não sabe, é uma curiosidade. Então, a gente acaba achando interessante resgatar é, essa questão histórica é, para preservar. A gente tem a questão do próprio mosteiro, que é extremamente importante. A gente vem brigando para revitalização, ele tem todas as características originais aí. É, do século XVII, de 1660, a maioria dos mosteiros acabaram é, sendo re destruídos, reconstruídos, né? E, e ele não. O nosso mosteiro ele se preservou todas as características originais. Tem várias obras sacras do século, tanto do século XVII, século XVIII, século XIX, século XX, né? É, é extremamente bonito. Tem é, personagens históricos enterrados lá dentro, extremamente importantes, como o próprio Baltasar Fernandes. Na frente você tem o vanhagen né que está enterrado lá na frente é, você também tem a própria importância do mosteiro para é, a cidade sorocaba foi a única cidade das américas que cresceu em volta no, de um mosteiro ao comum na europa mas não nas américas então foi tem toda essa questão marcante a gente vem nós temos o, o tombamento por parte do estado pelo conde mas não tínhamos o tombamento municipal nós fizemos através da comissão uma articulação junto com o presidente do conselho de patrimônio Alberto Strebe e o presidente da associação dos amigos do mosteiro né o delegado doutor Lara Antônio Lara e nós conseguimos né, essa movimentação o decreto eh, deve estar para ser sancionado né da, eh, do tombamento municipal nós também transformamos o Mosteiro de São Mento em um bem imaterial, bem imaterial da cidade de Sorocaba, trazendo a responsabilidade para o poder público municipal, para que a gente não perca esse, esse patrimônio. Nós já pe perdemos o Sorocaba, por exemplo, na década de 50, ou 60, ou 70, ou o, o, o Mosteiro de Santa Clara, que inclusive o Frei Galvão, que foi o primeiro santo do Brasil, viveu lá. Então, a gente tem que tomar esse cuidado para preservar esse patrimônio histórico. Né? Então a gente está nessa luta também, correndo atrás de captação é, de recursos, seja do PROAC, seja da Lei Rouanet. Tem uns amigos nossos que estão ajudando a associação. Né? É, o nosso amigo, por exemplo, Paulo Mai, que é um cara muito inteligente nessa arte, da, na, na parte da cultura, está articulando isso. A gente está tentando é, desenvolver isso com outras pessoas ligadas ao mosteiro. É, também na parte, nós conseguimos uma emenda para a própria casa de Luís de Almeida, de 500 mil reais com o deputado Kim Kataguiri, para poder é, restaurar a casa Luís Almeida que foi a casa desse grande historiador de Sorocabana e também foi alguém extremamente importante para o clero de Sorocaba mas como cidadão, né o Aloysio de Almeida foi importante em várias questões aí, né tem ligações até com o, o, o outro padre que ajudou na criação das universidades, né é, também nós mandamos uma emenda parlamentar para restaurar a praça Pio XII que foi concluída né falta só a, a mais instalação de oito iluminações LED é. e é legal porque assim é, tudo foi feito de acordo com o patrimônio histórico né é. com a preserva... por exemplo por mais que colocou LED tiveram que ser feitas as, as, as iluminárias de LED sobre encomenda para caber é. dentro do, do... da iluminária do... antiga não pode mexer em nada é. Então, é, e é importante que não mexa mesmo. Então tem todo esse cuidado. Foi, foi feita toda a, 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 o polimento das pedras portuguesas que não podem ser trocadas, né? A gente uhum. também tem esse grande problema. Muitas cidades pegam pedras portuguesas que foram feitas por, principalmente, por artesãos de origem normalmente uhum. português mesmo, né? Que era muito difícil achar esse profissional e muitas vezes é, ou, ou, vão lá e troca o piso como se for, porque é mais barato você trocar o piso. Só que você perde toda aquela, preci, é, aquela preciosidade histórica, né? E assim, quando você faz isso, é irreparável o dano que você causou, né? Então você acaba perdendo uma parte da história. Então a gente tem que tomar todo esse cuidado. A gente tem a oportunidade de ter o Lincoln Salazar aqui que é o pai dele também uhum. contribuiu muito para a história do e do Brasil, né? Trazendo a história é, do Sardinha que foi a primeira é, o primeiro forno né, de confecção de ferro das Américas foi feito aqui em Sorocaba em 1500 e pouquinho né, no é, século XVI ainda e o pai 16. do Lincoln que fez essa grande descoberta né, para a cidade de Sorocaba um grande feito então é um, um orgulho até né, para a Câmara ter o Lincoln aqui e, e importante preservar a história do Brasil e também desses grandes aí é, arqueólogos, historiadores como o pai do Lincoln, o professor Adilson o César, que é um grande professor também, que era amigo, inclusive, do pai do Lincoln, Geraldo Bonadil. Essas pessoas são extremamente importantes para a gente preservar todo esse conhecimento é, que eles descobriram para nós, que essa, essa grande preciosidade, que a gente precisa preservar e dar valor para que não seja esquecido. A gente fala de Sorocaba, né? Sorocaba, uhum. essa cidade que foi tão importante, a gente lembra do ciclo do tropeirismo, né? Mas também capital, praticamente o berço da siderurgia né? Sim. de todo o continente americano. É né? uma cidade, uma região né? muito importante para o Brasil em vários momentos. Né? A gente fala até no futebol, a gente está falando aqui. Sim. A gente lembrou é, do... do caso do, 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 do vídeo do vereador ontem, né? algo do... sobre que marca. Né? Sorocaba vai avançando. E por falar nisso, vereador... É algo que a gente, é, até deixei de falar aqui, mas é algo que a gente sempre é, é, reforça quando o vereador vem. É uma preocupação. Eu lembro quando o vereador assumiu a primeira entrevista que ele deu para a gente aqui, ele falava dessa preocupação da ameaça de Sorocaba perder a possibilidade de internacionalizar o nosso aeroporto. Um né? aeroporto que, como o vereador citou, segundo maior aeroporto de Sim. manutenção de aeronaves do mundo aeronaves particulares né? e aí o vereador junto com o prefeito lutaram muito nessa questão e como está a situação agora vereador a gente tem boa notícia né está caminhando né uhum. a gente fomos até no começo do mandato em Brasília na época tivemos uma reunião com o Tarcísio que era o ministro é, de infraestrutura, posteriormente com o próprio secretário, que era um braço da Secretaria Nacional da Aviação Civil, e o prefeito foi com a gente tudo mais. A gente correu bastante atrás disso. A gente estava tendo um problema né com uh, a, a instituição pública do Estado que cuidava uh, do, do aeroporto de Sorocaba. E, e com a privatização, a voa tá fazendo andar. A gente chegou na época... Até ir no, no próprio Ministério Público contra essa entidade do Estado, porque ele estava extremamente enrolado. E, mas, graças a Deus, a, a, a própria concessionária tem é, interesse e começou a andar bastante o, o processo. Ela está fazendo todas as iniciativas que precisam fazer. Uhum. E é importante porque, assim, a maior parte. Boa parte dos clientes dessas manutenções de aeronaves do nosso aeroporto são aeronaves estrangeiras. Uhum. Né? A gente tem o, o centro de manutenções, por exemplo, da Embraer, fica aqui em Sorocaba. A gente tem a Dassault também, que é extremamente importante. Por exemplo, ela, ela houve uma movimentação para ela sair do nosso aeroporto. A gente já correu atrás junto com o prefeito. Acho que a gente está conseguindo reverter, porque tem uma necessidade de reversão de terreno. Uhum. A gente tem que tomar alguns cuidados para preservar essas empresas na cidade de Sorocaba. Né? E a internacionalização, eu ela, ela acredito que a gente continua cobrando, etc. Mas depois da saída do Daesp, que foi esse órgão uhum. do governo do Estado que foi extremamente irresponsável é, no ponto de vista de não ajudar na internacionalização, a, a voa fez o processo andar, etc. Está caminhando para isso. É, a, a gente acredita que nos, nos próximos dois anos deve sair a internacionalização. Uhum. Né? Depois de anos, sem mais de 12 anos aí sem nada, né? mas a gente está vendo que eles estão eles fazendo ó, as exigências é, que foram pedidas por, pelas várias autoridades. E isso vai ser um grande importante para capitalizar mais clientes. Porque, por exemplo, para uma aeronave estrangeira entrar no aeroporto de Sorocaba, normalmente demora de dois a três dias. Porque primeiro ela tem que pousar, num aeroporto, remeter num aeroporto internacional uhum. no Brasil, para posteriormente chegar em Sorocaba. Em um aeroporto, por exemplo, do lado nosso, que é o Catarina... Né, que está na nossa região metropolitana, compete também com o aeroporto de Sorocaba. Então, nós, é, no, no ano de 2021, por exemplo, perdemos duas empresas para o aeroporto de lá. O aeroporto de continua, por exemplo, enfrentando empresas de, de Sorocaba, a própria Embraer. É, se não for resolvido, por exemplo, a questão da pista do contorno, a gente teve o reunião com o prefeito, o prefeito comprometeu em realizar, pelo menos, um, não toda a pista do contorno ali em volta do aeroporto, mas uma parte dela, porque ela, ela é, o valor é bem alto, é, mas já ajudaria na, na, na escoação ali, porque o que acontece hoje? O aeroporto de Sorocaba, com a maior dificuldade que a gente tem na escoação de produção, aliás, na, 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 para chegar peças de aviões, são extremamente grandes, então vem em grandes caminhões. E é, a, o tráfego local ali da Vila Helena são vias locais, são em ruas estreitas, então, imagina um caminhão uhum. com uma massa de avião, com grandes, grandes operações. Aí. Então, acaba tendo dificuldade. Bem ali em frente à Embraer, você pode ver que sempre tem um, algum uhum. muro, alguma um muro, não, uma placa meio derrubada, porque sempre algum caminhão acaba batendo ali uhum. na hora que vai entrar no, no, no aeroporto, ali pela parte da, da Embraer. Então, a gente precisa melhorar a infraestrutura ali perto do aeroporto para manter essas empresas, atrair uhum. novos investimentos. A gente também tem uma outra dificuldade que muitos clientes também do aeroporto, como o tráfego é local também, são vias locais, é mais difícil, é mais fácil as pessoas se perderem mas é difícil chegar no local. Então, fazendo a pista do contorno, você deixa mais intuitivo o acesso e facilitaria a chegada também de pessoas no aeroporto, melhoraria muito o fluxo. Então, a gente precisa tomar essas iniciativas aí também que são preocupantes. Para que a gente é, amplie né, a, as possibilidades do aeroporto de Sorocaba. Né? Então, existem várias possibilidades de crescimento, etc., para melhorar aí a, a, a cidade de Sorocaba. Tá certo, vereador. Chegando já ao final da nossa entrevista, que daqui a pouquinho nós teremos mais uma sessão ordinária, é... inclusive na pauta da sessão de hoje consta uma moção de repúdio de sua autoria, né, vereador? Repúdio ao imposto sindical. Explique para quem nos acompanha, por favor. Olha, é, existe uma. O, o, por que imposto sindical? Isso é uma. É, ficou taxado dessa maneira. Existem alguns sindicatos é, aqui de Sorocaba, que inclusive estão sendo investigados pelo Ministério Público do Trabalho por algumas ilegalidades. Nem, não todos é, fizeram isso, mas alguns. É, que cobraram... Por exemplo, o trabalhador... Ele tem o direito de não pagar a contribuição sindical. Ele simplesmente fala... Ele, eu não quero pagar. E ele, e ele não paga, ele não contribui. Né? É, e o que acontece? Alguns sindicatos impuseram... Primeiro, um valor muito mais alto é, do que o normal. Colocaram 12% é, é, sobre o, o, o valor do, do salário do trabalhador. Que é algo muito alto. E além disso caso o, o trabalhador não queira pagar, é, não queira é, contribuir, fazer a contribuição sindical, ele tem que pagar um pedágio de 150 reais. Então isso é abusivo do nosso ponto de vista. Existem denúncias ao Ministério do Trabalho. Nem não todos os sindicatos fizeram isso, uhum. mas alguns fizeram e já são, e são estão sendo investigados aí pelo Ministério Público do Trabalho por essas irregularidades. E eu acho é muito absurda essa imposição por isso ele é, é a gente chama de imposto sindical porque ele está obrigando a pessoa a pagar essa contribuição mas lembrando a legislação não, é, não são todos sindicatos e existem sindicatos Sorocaba é, principalmente alguns sindicatos ligados a alguns vereadores da câmara que não não, não brigam por exemplo os próprios sindicato dos servidores municipais ou dos rodoviários não obrigam, por, ou dos metalúrgicos, não obrigam a contribuição uhum. sindical. Se eu não quiser contribuir, eu falo que eu não quero contribuir e eu não pago nada. Não? Mas houve aí alguns sindicatos de Sorocaba, tirando esses que eu citei agora, que é, obrigaram os trabalhadores a, a pagar lá 150 reais para não é, a pessoa não ser obrigada a contribuir né? e ainda com uma porcentagem abusiva aí na contribuição. É isso aí, Priscila. E agora nós temos que liberar o vereador. Sim. Vereador Ítalo, né? Daqui a pouco o presidente já está às 8h59, já está tocando a campainha lá, vereador. Por favor, suas considerações finais e também aquele recado, né? Sempre deixando para os nossos ouvintes, quem quiser entrar em contato com o gabinete, com o seu mandato, também, onde procurar. Queria agradecer o Lincoln, agradecer a Priscila pela oportunidade, a TV Câmara, nosso presidente pelo espaço, a todos que nos acompanham aqui. Vou colocar à disposição quem quiser acompanhar nosso trabalho, pode acessar nossas redes sociais, Italo Moreira SP no Instagram, no Facebook, no TikTok, no YouTube. E também entrar em contato conosco pelo WhatsApp, que é o 15 981 15 5768, ou nos visitar aqui no nosso gabinete. Às vezes a gente está na correria fazendo fiscalização na rua, né é, colhendo as demandas, mas o pessoal pode vir aqui, os meninos vão estar no gabinete, o gabinete 5. Né? Aqui na Câmara Municipal. E toda sexta-feira eu atendo no meu comitê, das nove até as dezessete horas, que fica na Avenida Edivardo Furufru, número 395, bem em frente à Padaria Bruno. O pessoal pode ir lá, que vai encontrar a gente lá. Lá no São Guilherme. No São Guilherme. É isso aí, é. na Zona Norte. Vereador Ítalo fala sobre história, fala sobre futuro, né? passado é, e né? futuro, Avançar. a economia, o progresso a importância de Sorocaba, né? esse resgate do vereador Ítalo. Falou com a gente aqui no Jornal da Câmara, voltamos a seguir com mais destaques. Você está ligado que cuidar do meio ambiente é a responsabilidade de todos, né? E aqui em Sorocaba, nós temos quatro pontos de descarte ecológico. Os ecopontos são locais estratégicos para que a gente possa destinar os resíduos que não são recolhidos pela coleta seletiva urbana. Aqui Aqui na cidade é permitido o descarte de até um metro cúbico de materiais, o que equivale a mais ou menos cinco carrinhos de mão de resíduos como entulhos de obras, madeiras de construção civil, móveis velhos, recicláveis, eletrônicos e eletrodomésticos. Você quer saber quais são os ecopontos aqui de Sorocaba? Então vamos lá. O primeiro é o Ecoponto Vila Helena, ele fica na rua Roque Sampaio, número 100. O segundo ponto é no Cajuru, na rua Mário Monteiro de Carvalho. Temos também o Ecoponto Júlio de Mesquita Filho, na avenida Domingos Martins. E por fim, o Ecoponto Vila Isabel, na rua Lourenço Molineiro, na altura do número 200. Os materiais que são levados aos ecopontos são coletados pelas cooperativas parceiras. Elas fazem a triagem do que é reaproveitável e promovem a reciclagem e o reuso. Mas é muito importante lembrar que não é permitido o descarte de resíduos domiciliares, como óleos automotivos, lâmpadas e pneus. Então vamos todos fazer a nossa parte, descartar corretamente os resíduos que produzimos no ecoponto mais próximo. Juntos, podemos cuidar da nossa cidade e do nosso planeta respeito às ideias e às pessoas. Câmara Sorocaba, a sua voz, a sua casa. Já estamos de volta com o Jornal da Câmara e foi aberto nesta segunda-feira o prazo para apresentação de emendas parlamentares ao orçamento do próximo ano em primeira discussão. A Comissão de Economia encerrou na última sexta-feira, dia 20, a série de audiências públicas para apresentação do projeto de lei orçamentária anual. A LOA pelas Secretarias Municipais. De autoria do Executivo, a proposta estima a receita e fixa a despesa do município para o próximo ano, com um montante previsto de 5 bilhões e 200 milhões de reais. A votação inicial da LOA está prevista para o dia 7 de novembro, e a votação final do projeto para o dia 30. E a Câmara irá homenagear em sessão solene na noite desta terça-feira voluntários de entidades que se dedicam à prevenção e ao combate ao câncer em Sorocaba. De iniciativa do vereador Cristiano Passos do Republicanos, a solenidade irá homenagear colaboradores da Associação de Socorro imediato a pessoas com câncer e autismo, a Azipeca. Da Liga e também a Liga Sorocabana de Combate ao Câncer. Durante o evento também será concedida a medalha de mulher empreendedora Ana Abelha para Fabrícia Periculeite, especialista em odontopediatria, que atende voluntariamente pacientes com câncer. A sessão solene terá início às 19 horas, com transmissão ao vivo pela TV Câmara e pelas redes sociais do Legislativo no YouTube e Facebook. Acompanhe e participe. Terá início em instantes a 66 sessão ordinária da Câmara. Projetos remanescentes da sessão passada abrem a ordem do dia, incluindo a política de segurança hídrica e cotas sociais de empregabilidade. Também constam na pauta a inclusão de cães de assistência, dia do boxeador sorocabano e campanha sobre partos prematuros, além de moção de repúdio que nós comentamos aqui com o vereador Italo Moreira. Completam a ordem do dia a implantação de muros e divisórias nas escolas públicas municipais, que retorna em votação final. E a declaração da Capela do Senhor do Bom construída por João de Camargo como patrimônio cultural. E o Jornal da Câmara fica por aqui. Estaremos de volta na quinta-feira antes da sessão ordinária. Acompanhe o Jornal da Câmara pela Rádio Câmara, TV Câmara ou pelas mídias sociais do Legislativo. Você pode ouvir essa e outras edições do nosso jornal, além de todos os programas da Rádio Câmara, no Spotify. Obrigada por sua audiência. Até a próxima edição. Até lá.